Sejam bem-vindos aqui ao Rancho Cara Brava. Nós estamos aqui ao lado do Jim, que é o proprietário, que nos concedeu esse espaço. Um espaço belíssimo, muito espaço ali para criançada, para tudo. Tem um restaurante, tá? É uma das melhores comidas da área rural aqui da região. Já tive a oportunidade de trabalhar aqui várias vezes aqui no, com o pessoal do BRB, de Enduros, Equestre, né? Que ali tem a Baia dos Cavalos. E aí eu vim, falei com ele, ele falou, não, Costa, eu cedo aí para você fazer o espaço. Não me cobrou nenhum centavo. E eu fico muito agradecido pela essa oportunidade que ele está dando. A todos vocês que são operadores da faixa do cidadão, que são radioamadores, conhecem toda a dificuldade que a gente enfrenta para fazer qualquer tipo de evento. Mas com dificuldade ou não, nós estamos aqui porque é uma data especial. Hoje eu gostaria que tivesse muitas faixas aí, muitos banners enaltecendo vários grupos e operadores de várias regiões do Brasil, pelas ajudas na rodovia, pelas campanhas que fez de coleta de sangue, por tudo aquilo que nós fizemos, né? Carretas e mais carretas de alimentos, nós montamos tenda ali no Eixão, recolheu e tudo isso foi para o Nordeste. Então, nós da Faixa do Cidadão, nós temos a nossa história dentro desse contexto de ajuda, não só no atendimento social, mas a gente também tem o respeito hoje da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros, do DETRAN, Polícia Civil, porque nós mandamos muitas informações, e isso nos dias de hoje pode ser até questionável. Mas há 30 anos, quando eu comecei, eu fazia uma ponte entre todos esses órgãos lá de casa para poder atender a população. Eu fazia o primeiro atendimento e eles faziam o atendimento especializado. Eu era apenas uma ponte. Então, a gente tem uma série de fotos, tem muito documento, muita história, muita coisa comprovada desse trabalho. Então, é por isso que hoje nós estamos aqui fazendo a abertura desse conteste. Primeiro conteste oficial de 50 anos. Nós estamos com 63 estações-chave em várias regiões do Brasil nos ajudando nessa transmissão. Portanto, mesmo tendo propagação nacional e internacional, vai chegar certificado de vários países, porque esses colegas estarão fazendo a retransmissão de toda a história que nós construímos. E essa é a primeira etapa, porque, de fato, a Faixa do Cidadão nasceu em 26 de janeiro de 1970. Portanto, dia 26 de janeiro de 2020, nós estaremos completando 50 anos. 50 anos de vida, 50 anos de história, 50 anos de trabalho. Não podemos esquecer, não vou tentar citar nome para não cometer uma falha, não podemos esquecer das operadoras que já são falecidas, que ajudou muito, dos operadores que já são falecidos, que todo mundo contribuiu para que hoje a gente esteja nesse caminho. Porque eu estou com 30 anos que estou na Faixa do Cidadão, mas quando eu cheguei, alguém já tinha abrido as portas, alguém estava fazendo o trabalho. E eu entrei e assumi uma parte. A gente espera que para os 51 anos, para os 52, ou para a festa de 100 anos, que com certeza, tipo o garotinho do Ronaldo aí, o meu neto que infelizmente não está aqui, porque já falam no rádio, né, 6 anos, ele já fala no rádio, a gente espera que eles assumam o presente. Porque do passado nós recebemos. No presente agora nós estamos aqui. E eles sejam o futuro, não só da Faixa do Cidadão, como também de radioamadores. Embora eu não tenha como, não sou representante da instituição, mas eu não posso deixar, porque eu sou radioamador, aqui tem vários radioamadores, então nós estamos falando pelo grupo que está aqui. Então, quero agradecer muito a presença de vocês. Sejam todos bem-vindos. O que nós podemos fazer nesse momento é o que vocês têm aí. De repente, pode até ser que a gente possa fazer alguma coisa a mais. Jim, faça uso da palavra e em seguida nós vamos ouvir o hino nacional. É muito importante esse evento aqui no Rancho, porque a gente sabe como é que é difícil organizar um evento, a gente sabe a dificuldade que é. Estou vendo que é um grupo unido, entendeu? É um grupo que tem prestado bastante assim, ajuda ao governo, aos caminhoneiros, uma série de... Assim, vocês me desculpem a ignorância sobre aonde vocês atingem, porque assim, a gente muitas vezes não conhece. Né? A gente sabe a importância que é
o rádio amador no Brasil, na história do Brasil. Né? Então, assim, eu recebo com muito prazer. Ele é um grupo unido, eu estou vendo que a turma toda é unida. E, assim, a gente espera que vocês passem um dia bacana aqui e tal. E o espaço está à disposição. É como você disse, poderia ter mais gente, poderia ter mais outras pessoas que muitas vezes não podem vir. A gente sabe como é difícil organizar qualquer tipo de evento. Mas o Brasil está ligado, né? Então vocês estão ligados ao Brasil, ao mundo. E assim, parabéns pelo trabalho, parabéns e não deixa morrer. Esse aí é um apelo que a gente faz como cidadão. Eu acho que a gente não pode deixar essas coisas morrer, porque é história. E a gente precisa da história. E a faixa do cidadão e o rádio amador é um negócio assim, de extrema importância, que vem da guerra, né? É um negócio que... É uma turma, uma equipe que, inclusive naquele terremoto que teve no México, nós tivemos a oportunidade de ajudar o diretor do zoológico de Brasília, que não tinha contato telefônico e ele precisava falar com a família dele, e aí foi feito através do rádio amador o contato com o México. E depois disso a notícia se espalhou e todas as pessoas que tinham família no México recorreram à sede rádio amador para que esse contato fosse estabelecido. Você vê a importância da coisa. Então, assim, não, cara. Eu vou inverter. Eu que agradeço a presença de vocês. Você não tem nada que agradecer. A casa está aberta. Para mim é uma alegria. Tá? É uma alegria vocês estarem aqui fazendo esse projeto maravilhoso. Estamos juntos durante o dia. Muito obrigado. Muito obrigado. Um abraço para todos. Eu não podia deixar de esquecer. A maioria aqui talvez não deve ter visto. Mas o programa do dia 2 de setembro, na Estéreo Sul FM, uma emissora em Itajubá, que está fazendo um programa excepcional, porque hoje, quando tem um evento na Bahia e outro evento aqui em Brasília, e se a gente não tiver propagação, nós não conseguimos levar a nossa informação até lá. Tem dois radioamadores, o César, o Ari e o Tio Cacá, colocaram um programa toda segunda-feira às 19 horas. Que vai ao ar na rádio, e eles falam tudo sobre Rádio Amador e sobre Faixa do Cidadão. Então, nós temos mais um aliado que quebra qualquer fronteira, qualquer situação que a gente tem, para que as informações possam chegar a nível de Brasil. Prestigia, pedindo o pessoal para mandar foto, você pode fazer uma pauta e mandar no WhatsApp deles para ele divulgar. É uma hora de programa, vale a pena assistir os programas passados e assistir o que vai ao ar na próxima segunda-feira, 19 horas, em Itajubá, Minas Gerais. Muito obrigado a todos. Vamos fazer a execução do hino nacional e, em seguida, a gente começa a nossa articulação aqui, cumprimentar todos que estão aqui, que alguns a gente tem muito tempo que não vê, alguns aqui a gente não sabe o nome do colega, mas agradece a presença aqui. Vamos lá, Wesley. Vamos. Wesley, mas não é Wesley.